O Fundo da Infância e Adolescência é um recurso que pode fazer a diferença. Por isso, representantes da Prefeitura de Andradas e das entidades assistenciais participaram de uma palestra com o auditor da Receita Federal. Daniel Coelho explicou os caminhos para estimular a destinação do imposto de renda. O FIA é autorizado pela Lei Federal 8.242/91. Funciona como um suporte ao Estatuto da Criança e do Adolescente e é gerido pelos Conselhos dos Direitos da Criança e do Adolescente. Na verdade, a forma é um percentual em cima do imposto de renda devido da pessoa física e da pessoa jurídica. Então, o imposto de renda que é destinado para o Tesouro Nacional, parte dele pode ficar direto no município. É a chamada receita carimbada, né? Então é bem interessante isso aí. E é legal, né? Pode ser feito por pessoa física e por pessoa jurídica. Agora, na própria declaração, até 30 de abril, a pessoa física ela pode optar por parte do imposto de renda devido ser destinado para o FIA. Pode também ser feito durante todo o ano, mas agora, na própria declaração, é o momento mais oportuno para se fazer essa destinação, né? Conhecendo como funciona o FIA, os representantes das entidades se tornam multiplicadores da informação e podem estimular outras pessoas a destinarem um imposto de renda ao Fundo dos Direitos da Criança e do Adolescente. De acordo com Daniel, o modo mais fácil de fazer isso é através do contador. O contador ele é o elo entre a Receita Federal e o contribuinte. O contador ele pode auxiliar da maneira mais adequada possível a se efetivar esse procedimento, né, que é um procedimento legal, seguro, feito no próprio programa de imposto de renda que a Receita Federal disponibiliza. Né. É bem seguro o procedimento. Em vez do recurso ir para Brasília, e depois ser destinado para cá, caso isso ocorra, o próprio contribuinte ele tem a opção, né, pessoa física e jurídica, falar, não, parte desse imposto eu quero que já fique no meu município, fique em Andradas, beneficiando as crianças e adolescentes com projetos junto à Prefeitura, Secretaria de Promoção Social, o Conselho Municipal de Defesa da Criança e do Adolescente. Então, é um meio mais rápido, seguro e com aplicabilidade direto aqui no município, né? De acordo com a presidente do Conselho de Assistência Social, é fundamental a realização de palestras como esta. Todos podem tirar dúvidas e reconhecer a importância desse trabalho. Oportunidade da gente estar conhecendo, né, as possibilidades e como funciona a questão da pessoa, do contribuinte, estar destinando parte dos impostos que paga para o Fundo Municipal, né, dos Direitos da Criança e do Adolescente. Através desse fundo é que as entidades, durante o período do edital de chamamento público que acontece, pode estar apresentando projetos os quais são financiados com essa verba destinada para o fundo. Aqui em Andradas ainda existe um pouco de desconhecimento, né, da população de um modo geral quanto à possibilidade de estar destinando parte do imposto de renda para o FIA. Né? Até a gente encontra um pouco de restrição, né, dos próprios contadores do município, que às vezes por conta da própria burocracia, de você estar realizando um procedimento um pouco mais complicado, um pouco com algumas peculiaridades mais distintas, eles muitas vezes não incentivam, né, os próprios contribuintes a estarem destinando para o fundo. E isso faz toda a diferença no trabalho que as entidades realizam no município. Ainda segundo Karen, é importante que as pessoas contribuam com o FIA no momento da declaração do imposto de renda. Com isso, as entidades só têm a ganhar. A população, no modo geral, muitas vezes questionam, né, o próprio município como um todo sobre a possibilidade de estar ajudando as entidades. Mas um importante é esclarecer para a população, de modo geral, que o próprio contribuinte pode estar auxiliando o fundo, né, através da destinação de parte do imposto de renda para estar auxiliando nossas entidades a prestarem o serviço. A partir do momento que o contribuinte destina parte dos recursos para o Fundo da Criança e Adolescente, as entidades, através dos conselhos, que são
órgãos importantes de fiscalização da destinação desse dinheiro, podem estar auxiliando a gente a estarmos praticando ações voltadas para o atendimento das crianças e adolescentes no nosso município.